Acho que agora foi, né? E aí, rapaziada, como é que tá? Tô aqui novamente, né? Aula de número 3. Antes de começar, né? Aquela velha história, né? Mas que é preciso. Mentira! Pra vocês dar um like aí, ativa o sininho, se inscreve, né? O sininho pra, no caso, pra chegar pra você primeiro, sem... Isso aí é por sofrimento, que eu não se tenho vergonha na cara de se tratar de mim, se comprar alimento. Porque eu não tenho um horário muito certo, né? Então é importante ativar esse sino pra, né? Pra você saber, sem precisar ficar olhando toda hora. Mentira! E essa escala que eu acabei de fazer aqui, esse padrão, né? Que vai ser será o assunto de hoje, você vai aprender a fazer esse tipo de coisa aqui que eu acabei de fazer. Então, sem mais delongas, bora! Então, rapaziada, para começar, a gente tem que saber alguma escala, né? Eu hoje vou usar a escala de Sol maior, no desse shape aqui. Shape, quando a gente fala shape, é o, né, o formato de fazer aqui. Shape 1, shape 2, shape 3, e assim vai. Essa escala tem um acidente, né? Tem o Fá, não é um Fá natural, é um Fá sustenido. Mas isso seria para eu explicar para outra aula, é um acidente. Porque senão todas as músicas seriam em Dó, né? Só para você entender mais ou menos, quem não sabe, né? A maioria deve saber, mas tem gente que não sabe. Eu não entendi o que ele falou. Eu não entendi o que ele falou. A gente vai trabalhar o padrão. Esses padrões servem para improviso, tá? Para ficar mais bonito. Para você aproveitar mais a escala, criar suas frases, né? Você vai criar sem ficar só subindo e descendo a escala, que isso não é improviso, né? O padrão serve para você incrementar o seu improviso. Então, para começar, a gente vai ter que aprender a escala de Sol maior. Nesse shape aqui, vai ter uma alteração de Fá sustenido, a gente vai começar pelo Sol mesmo, tá? Então, ó, a escala de Sol maior, ó. Tem aquele formato aqui, que é, mas é mais para guitarra, né? Esses abertos assim. A gente vai usar esse fechadinho aqui, usando só quatro casas. Vou colocar aqui para você aprender, né? Vai estar aí. Então, ó, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, que é a única nota que não é natural. Sol de novo, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido de novo aqui. Sol e Lá. E depois, obviamente, a gente vai subir. Entendeu? Mais devagar. Você volta no vídeo aqui e vai até você deixar essa escala no dedo, tá? Porque pra gente estudar os padrões, a gente precisa ter a escala no dedo. Eu pulei a etapa porque muita gente já sabe as escalas, então já pode usar o padrão em qualquer escala. Você pode usar em qualquer escala. Eu vou dar um exemplo de Sol. É uma escala aqui que tá no começo do braço, né? Mas por um exemplo, não tem muito um porquê dessa escala. É mais pra aprender mesmo. Ah, jura? Ah, sério, jogador? Vou trabalhar aqui, né? Então, vamos lá. Hoje eu vou passar dois padrões. O padrão de a gente vai fazer em tercinas. Vocês vão entender aqui o som da tercina. E eu vou fazer de 4 em 4. 4 em 4 notas. Beleza? Depois que você aprendeu a escala aqui, né? Você vai... Ó, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Dó.
Lá também, tá? A gente vai fazer essa escala aqui. Então, ó, percebe que você faz é a escala, só que você faz três notas e volta uma anterior. Sol, Lá, Si, não parou no Si? Então você vai voltar no Lá. Lá, Si, Dó, né? Sempre voltando uma. Si, Dó, Ré, parei no Ré, volto no Mi e sigo. Volto no Dó, quer dizer... Errou! Dó, Ré, Mi... Parei no Mi e volto no Ré. Ré, Mi, Fá sustenido. Lembrando o acidente do Sol. Parei no Fá sustenido, volto no Mi. Mi, Fá sustenido, Sol. E assim sucessivamente, ó. Mais ou menos vai ficar isso aqui, ó. Viu que já dá, já é uma frase? Entendeu? Já fica uma coisa bonita. Pra voltar é a mesma coisa, tá? Parei no Lá. Voltei uma nota. Nota faz três, isso se chama tercina, tá? Porque é a nota preenchida em três em cada tempo, um valor ímpar, né? Entendeu? Depois, se você já sabe outras escalas, você pode usar em qualquer escala que você puder. É? Viu que depois que isso fica dominado, fica muito bonito, né? Você pode usar em arpejos. Arco 7. Vou fazer um arpejo de sol com sétima maior, por exemplo. Entendeu? Você pode usar em qualquer coisa. Então é isso. Falamos do padrão de 3. Agora eu vou falar do padrão andando de 4 em 4 notas, tá? Só que a gente vai, em vez de andar de 3 em 3 notas, a gente vai andar de 4 em 4 notas. Ou seja, peguei aqui de novo a escala de sol maior, né? Sol, Lá, Si, Dó. Andei 4 notas. Sol, Lá, Si, Dó. Certo? Volta 2 notas. Você vai usar sempre a segunda nota usada. Então, o padrão é diferente. Você vai voltar 2 notas em vez de ser uma nota igual na tercina. Então, ó. Entendeu? Sol, Lá, Si. Volta na segunda nota. Lá, Si, Dó, Ré. Si, Dó, Ré, Mi. Dó, Ré, Mi, Fá. Ré, Mi, Fá, Sol. Mi, Fá, Sol, Lá. Fá sustenido, né? Fá, Fá, Sol, Lá, Si. Lá, Si, Dó, Ré. Si, Dó, Ré, Mi. Dó, Ré, Mi, Fá. Entendeu? Só que daí você volta 2 notas. Dó, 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 dó.
Vou fazer um pouco mais devagar. Fiz um pouco mais rápido para você ver como que vai ficar. Então, ó. Vai até o Dó. Volta no Lá. Volta no Si. Volta no Dó. Volta no Ré. Volta no Mi. Volta no Fá. Volta no Sol. Volta no Lá. Volta no Si. Volta no Dó. Volta no Ré. Volta no Mi. Entendeu? Pra voltar, mesmo esquema. Volta no Sol. Volta no Fá sustenido. Volta no Mi. Decrescente, né? Volta no Ré. Volta no Dó. Volta no Si. Volta no Lá. Volta no Si. É, volta no Sol, quer dizer. Volta no Fá sustenido. Volta no Mi. Volta no Ré. E volta no Dó. Entendeu? Então, são quatro, de 4 em 4, de 3 em 3. Se você estudar bem isso, você pode aplicar em tudo. Por exemplo, o de 4 em 4 agora. Você viu o tanto de tempo que eu demorei só para subir toda a escala, aproveitando as notas? Então não é ficar subindo escala. Isso não é música. Isso aqui é só um caminho. A escala é um caminho. Aí você tem que pegar outros caminhos para poder incrementar a sua improvisação, né? Primeiramente, resumindo, você vai pegar a escala de Sol, vai colocar ela nos dedos, colocar no dedo que eu digo, é você deixar ela bem automatizada, né? De uma hora que você fizer, que você não precisa nem pensar para fazer. Depois disso, você vai partir para os padrões. Parte primeiro para o padrão de terça, né? Partiu de terça, fez a escala, colocou no dedo, foi para terça, colocou no dedo, vou para quarta. Entendeu? Aí depois você, igual eu falei na terça, você pode usar nas outras escalas também. Entendeu? A escala rende, né? Volume muito maior. Você consegue usar em qualquer tipo de escala, em arpejos, em qualquer coisa, em frases. Você pode criar as suas frases, você vai começar... Porque as frases a gente não cria do nada, né? Claro, existe também um estudo que você tem que copiar algumas frases de quem você gosta de ouvir. Isso é óbvio, seu vocabulário vai criar nisso. Mas uma das ferramentas é isso, você usar os padrões para improvisar, entendeu? Muita gente usa. Você pode crer que depois que você estudar isso, você vai começar a enxergar esses padrões nas músicas. Falar, ah, o cara lá usou o padrão, né, de 3 em 3. Quando eu comecei a estudar isso, eu sacava. Eu olhava e falava, ah, aquilo ali é de padrão 4 em 4, 3 em 3. Começa a sacar, entendeu? E depois tem outros também, tem até de 6, né? Entendeu? Tem um monte. Aí a gente vai passar mais pra frente. É isso aí, rapaziada. A aula de hoje foi essa. Me pediram muito. Eu faço sempre uma pesquisa, né?
escolho. Primeiro eu pedi vários assuntos, depois eu vou dando uma filtrada para ver qual que a galera gosta mais. E esse foi um dos assuntos que pediram muito. Fiz uma pesquisa no Instagram, né? Quiser também ver, seguir lá no Instagram também. É, as redes sociais vão estar aqui. E também eu peço para você que você comente aqui embaixo, nos comentários, algum assunto que te interesse, entendeu? Se ficou alguma dúvida também, pedir para vocês dar um like, né? Óbvio, compartilhar pra galera aí para poder ajudar. Se inscrever é muito importante e ativar o sininho, porque, cara, mais de 70% que estão assistindo meus vídeos não se inscreve. Galera gosta do material, mas tem que se inscrever para dar uma força pra gente, né? Se você gosta do material, se inscreve. Entendeu? Não custa nada. Se você gosta do material, vem aqui. Óbvio que dá visualizações, mas se inscrever é muito importante para ajudar o nosso movimento aí, né? Eu faço isso com muito amor, assim. Sabia não? Totalmente gratuito, para poder incentivar a galera a estudar mesmo, porque eu vi uma defasagem muito grande, não tem esse tipo de coisa, né? E tudo isso que eu ensino é música em geral, mas você pode usar em qualquer... Pode usar muito no samba e no pagode, entendeu? Mas pode usar em qualquer coisa. Mas é isso aí, fica assim. Me segue aí nas redes sociais, compartilha, se inscreve, ativa o sininho e tamo junto. E até a próxima aula. Bons estudos e fica com Deus, rapaziada. Abraço.